Boa noite, pessoal. Estamos aqui nos estúdios da TV SB 24 horas, programa hashtag Sonho Lindo e uma boa noite a todos. Boa noite, Duda. Boa noite. Como que tá nossos internautas aí? Agora o pessoal já tá entrando na live. Que bacana. Nossos convidados hoje, muito obrigada e boa noite a doutora Caroline de Oliveira, ela que é nutricionista. E boa noite também a esse casal maravilhoso, a Priscila Zanúncio e o Luiz Henrique. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Doutora, o pessoal está tudo ligadinho aqui com a gente, querendo saber. Sabemos que não tem varinha mágica, não é isso? Sim. Nutricionista, tem coisa gostosa de comer nessa dieta também? Como que é? Tem, a gente consegue adequar, consegue colocar o que a pessoa gosta mais de comer, a gente consegue fazer uma base calórica. Uma troca. Troca justa, né, pessoal? Dá pra fazer. Isso. Eu queria saber, há quantos anos você tá nesse mercado? Eu sou nutricionista há 5 anos. Trabalho. E ela é quase uma super nani, viu, pessoal? Tem projetos aí. Uma super nani, porque ela atende a paciente dela na casa dela, é isso mesmo? É. Ficou mais fácil? É, só que no meu caso, como eu moro muito longe, eu vou lá na casa da Carol, porque minha casa é um caos. Olha aí, longe. Mas aí ela atende o colega nosso, ela atende no escritório também, então assim, é bem bacana pra quem não tem tempo. Sim. E por que quase uma super nani? Porque tem um projeto aí, não é isso, doutora? De dar uma fiscalizada na geladeira de leve, é isso mesmo? É, dar uma olhadinha e poder ajudar de assim, mais próximo, né, a pessoa que ela pode escolher melhor. Naquele biscoito, o que que ela deve evitar. Que bacana. Priscila, quantos quilos a sua paciente tinha quando... A noiva, vamos pela noiva. Quantos quilos você tinha quando você procurou a ajuda dela? Acho que era 112, né? 112. 112. E hoje? 71. 71. Nossa... 41, pesei hoje. 41 para atualizar, viu, pessoal? Eu anunciei 40, já diminuiu. Com saúde? Sim. Sem remédio? Nada. Sem cirurgias? Sim. Olha só, milagre não existe. Porém, nos bastidores, conversando com a doutora Caroline, ela me disse: o pessoal hoje em dia quer fazer somente uma consulta e não vale. É uma por mês, é isso mesmo, doutora? É, tem que seguir o acompanhamento, né? O acompanhamento todo mês. Todo mês, a Priscila é a prova disso, né? Porque o corpo ele se adapta, então você tem que sempre ter um estímulo diferente, tanto no exercício quanto na dieta. E mais do que adaptação, vou falar que é questão de enjoar. Porque pra você manter a dieta, você tem que sempre estar comendo coisa diferente. Se você ficar mantendo o mesmo cardápio um ano, você não vai suportar aquilo. Não vai. Então, assim, como eu ia todo mês, a Carol sempre passava coisa diferente, coisa dentro daquilo que eu gostava. A gente brinca que ela vai adestrando, né? Porque no começo deixou a cerveja, depois tirou a cerveja. Você nem percebe que a cerveja tava fora, né? Quanto tempo pode voltar a cerveja? Não, na verdade, logo depois já podia, mas aí eu não queria mais. Porque aí a gente começou a ficar com o objetivo, ficou mais perto, né? Quando ele marcou. O que acontece? Eu comecei na Carol antes de marcar o casamento. Sim. Só que a gente fazia uma dieta meio sem vergonha, né, Luiz? A gente fazia dieta bem de segunda a sexta. Não, dieta sem vergonha. É aquela hoje não. Hoje a gente fazia de segunda a sexta, não fazia academia, pagava, mas não ia. E de sábado e domingo bebia e comia normal. Quer dizer, ela toda aquela evolução da semana ia perdia, né? Água abaixo. Aí quando a gente resolveu marcar o casamento, falei, nossa, agora então a gente vai aproveitar pra fazer a dessagnada. E aí foi que a gente deixou também de final de semana de ficar saindo fora da dieta. Sim. Nos bastidores, eu conversando com a doutora, ela vai passar, no caso, logo de primeiro, aquela folha, né? E o pessoal prega nela na geladeira, é isso? Então, vai olhando. O mês que vem, não adianta aquela mesma folha. No terceiro mês, mesma folha. Por isso a importância do acompanhamento mês a mês. É isso? É isso. É isso, doutora? É isso mesmo. É. Quem que tá mudando? O que que é gostoso de comer nessa dieta? Olha, depende do que cada paciente gosta, mas a gente consegue colocar patezinho. Pate de frango. Sempre tinha pata de amendoim. Que é uma coisa que a gente aprendeu. O Luizinho não gosta, né? Carne pode? Claro, pode. E deve, né? Tem várias receitas legais que dá pra fazer. Carne, ovo,
tortas, a gente consegue fazer umas salgadinho misturas fit, low carb, né? Salgadinho fit. Qual a importância do exercício interagindo aí, doutora? O exercício, ele ajuda você a aumentar a massa muscular, principalmente a musculação, que é o que a Priscila já faz. Porque fica flácido, fica tem flácido. Que ficar duro. Isso. Quando você perde muito peso, a sua pele, ela leva um tempo, né? Sim. Pra ela se adequar. Então, o exercício, ele ajuda nisso. E ele ajuda, quando você tem mais músculo, seu corpo, ele consome mais caloria em repouso. Então, mesmo estando em repouso, você está consumindo caloria. Por isso é importante sempre aumentar a massa muscular. Então, ela tem que estar junto com a dieta, senão chega uma hora que ela começa a dar resultados pequenos, se não tiver a atividade junto. O noivo, o Luiz Henrique, pessoal, eu tô sabendo que ele de tabela, porque ele tava ali nessa situação louca, é isso mesmo? É. Priscila, é isso mesmo? É, a gente fez um desafio da academia de 40 dias sem sair da dieta, e aí ele seguiu certinho. Olha, isso sem o seu acompanhamento. Não, com o acompanhamento. Com o acompanhamento também. É que eu fui, a academia fez um projeto, eu já fazia com a Carol, e eu fui sorteada para fazer esse desafio da academia também. Então, sim. Aí foi que eu peguei mais firme no exercício. Então, tinha o acompanhamento com a Carol e a academia. Sim. E eram 40 dias para ter mudança. Certo. E aí, nesses 40 dias, foi que foi o maior resultado, na verdade. E ele perdeu quanto? No 14. É, no todo 14. 14? Olha aí. Mas acho que no mês você perdeu uns 8, né? Perdeu uns 8 quilos. Quer dizer, enxugou. É que o Luiz Henrique ele gosta muito de doce, né? Então é sem vergonha. Pessoal, conta pra gente, o pessoal de casa tá curioso, como que ficou o guarda-roupa de vocês? O Luiz Henrique ainda conseguiu aproveitar um pouco mais, porque o homem, né? Agora do meu tive que trocar tudo, eu não tenho nada. Porque eu saí de 48 pra 42, então 40, então assim, nada mais servia. Então troquei tudo. Olha, 48 pra 42. É, calça 50, mais ou menos. E o dia do casamento tá vindo aí. Quem que vai assinar o seu vestido de noiva? É o Doni. Ah, o Doni. Doni Arcanjo. É, foi pra eu falar pra ele que eu tinha que estar magra pra usar o vestido. Olha, Doni. Parabéns. Porque agora... Vai ser, como vai ser? Não posso contar segredo. Pode falar. O noivo tá perto. 16 dias. Olha, 16 dias. E eu tenho, assim, o prazer de ser a decoradora desse casamento. Paleta de cores vem com verde fortíssimo aí, verde e branco, é isso mesmo, Priscila? É uma noiva que ela quer um rústico, despojado, porque ela é assim. Eu falo que se a noiva não for um pouco doidinha, ela não fecha comigo, não é isso? Acho que sim. Tem que ser assim, meio doidinha. Se for muito certinha, princesinha, ai, não sei se ela vai gostar da Silvia Cruz. Né? Ela deixou assim 100%, falou, Silvia, vai lá e arrasa, é branco e verde, é isso? É isso. Olha aí, e a gente lá dia 14 de julho, vamos arrasar a cerimonial Estela Sândalo, é isso? É isso. Gente, os ossinhos ficou por conta de quem? Os ossinhos, vai ter duas coisas, tem a Galeardo, sim, a Gisele, e tem o carrinho de brigadeiro que é da Pondelô, da Lorraine. Que chique, gente, vai bombar essa festa. Ah, vai ser boa. Conta pra mim, doutora, como que tá assim, porque fica toda cheia, né, de ver a sua paciente. Ai, com certeza. Assim, toda feliz, e vemos as fotos agora, recentemente, do pré-wind, foi a fotógrafa? Jane Paes. Jane Paes, parabéns, as fotos lindas, acho que o nosso diretor deve estar passando as fotos. Vai, Jane Paes, parabéns, ficou linda demais, arrasou. Isso, e eles são sensacionais, porque a gente ficou super à vontade também, né? Porque assim, a gente captou bem a verdade, não foi uma coisa armada. Eles captaram o que a gente viveu aquele dia, foi um dia super gostoso também. E eu fiquei sabendo que rolou até um vinho pra descontrair o casal, é isso mesmo? Foi cerveja, as fotos, vinho. As fotos ficaram perfeitas, quebrou o gelo. De quem que foi a ideia do vinho? Dela mesma, a Jane? Não, a Jane, na verdade, já deu a ideia de a gente fazer alguma coisa que retratasse a nossa relação. Sim. Pra gente ver essas fotos daqui 20, 30 anos e gostar daquele resultado. Sim. E aí a gente pensou junto. A nossa cara. A nossa cara, isso. Aí a gente pensou junto, a gente fazer, porque eu pensei que a gente mais gosta de fazer é comer. Sim. E beber uma cerveja. Eu vi vocês lá na cozinha preparando a comida. Aí a ideia foi fazer um risoto, né? Que é uma coisa que a gente gosta sempre de comer. Então a gente fez, cozinhou, depois é que acho que eu não mandei as fotos, mas tem a mesa montada, a gente abrindo o vinho, tomando.
Que aí foi a Sandra. Comendo a Sandra Pascotto, que ajudou a gente. A Sandra Pascotto, beijo pra ela, delícia de comida. É o seu buffet. É, né? O meu buffet e o Casa Terrana que emprestou o espaço pra gente fazer as fotos. Que também. Chique, beijo, pessoal do Casa Terrana, esse mundo de eventos, tem muitos amigos. É, a gente ficou muito feliz, porque a gente queria, mas não tinha uma cozinha pra fazer. Aí acabou ele, a Sandra que conseguiu conhecer ele, ficou bem bacana mesmo. Tem alguma pergunta, Duda? Pergunta não, mas a Samanta Duarte falou assim: nossa, parabéns, tenho muita dificuldade em perder peso. Comecei novamente o acompanhamento com a endocrinologista e agora vai. Olha aí. E aí, doutora? Tem que ficar persistente, não pode desistir, porque tem as dificuldades, né? Não é fácil. Então tem hora que acho que dá vontade de largar tudo, né? Sim. Que é mais fácil. Às vezes a gente chuta o balde, né? Mas dia tem meio... que... Mas fica deprimida? Ah, fica, porque o que acontece, a comida pra gente sempre teve uma relação de comemoração. Então você vai, você tá feliz, você vai comer, você vai sair, você vai comer. Pra minha mãe sair de casa, por isso vai comer. Que fala que todo gordo é feliz. Não, mas sou muito feliz. Eu acho que o segredo também é que as pessoas têm que emagrecer pelos motivos certos. É, eu não acho que ninguém tem que ser magra, não. Nem que noiva tem que ser magra. Mas eu sempre fui feliz gorda, sempre uma pessoa satisfeita comigo, então assim, e o processo foi pra eu ficar satisfeita comigo hoje. Sim. Se amanhã depois quiser engordar de novo, não sei o que vai acontecer. Isso não tem dúvida, então, até porque o namoro de vocês é há quantos anos, Luiz? 4 anos. 4 anos. Então, 4 anos, você ficou com ela 3 anos gordinha, é isso? Sim. Gordinha não, gorda. É, gorda, isso. Gorda. É adjetivo. É, 3 anos com ela gorda e não tem um ano que ela tá magra. Não. Ah, magra agora. Um ano. Não, fez um ano do processo, né? Do processo. Então, 6 meses. Então, 3 anos e meio um namoro com ela gorda e agora 6 meses. Eu vou fazer uma pergunta, até um pouquinho assim, tipo, né? O povo quer saber, gente. O povo quer saber, tipo, existem aquelas pessoas que falam assim: ah, o homem, ele quer uma mulher esbelta, magra, pra estar ao lado dele. E na hora do rala e rola, ele quer onde pegar uma mais gordinha. Luiz Henrique, você que conciliou as duas situações na mesma mulher, isso tem sentido ou não? Olha, presta bem atenção na resposta. Olha o casamento. Olha o casamento que eu olhei pra agora. Não, pra mim não. Porque assim, eu me apaixonei por ela. Sim. Se ela é magra, gorda, pra mim não importa. Mesmo antes ela tá feliz com ela. Aí, é assim, como se tivesse saído uma borboleta de dentro dela. Sim. É isso? Sim. Uma nova mulher dentro da sua mulher. Sim. Nem mais feliz. Mesma coisa. Na verdade, a personalidade é a mesma. Olha que bacana, gente. Ela é formada em Direito, né? A gente não vai falar muito a fundo, porém, a doutora, parabéns pelo trabalho. Obrigada. Eu disse que você estaria aqui, pelo menos umas 5, já são... clientes, não é paciente, é clientes. Ah, eu conheço ela, é minha doutora, beleza. Luiz, o Luiz é um empreendedor. Quer falar um pouquinho do seu trabalho, Luiz? Ah, não sei. Não sabe? Mas ele é empreendedor, um pouco tímido. Vamos lá, doutora. É, para te encontrar, como que o pessoal faz? É, pode estar entrando em contato pelo telefone. Sim. 19981558150. Pelas redes sociais, Instagram, Carol Nutri Oliveira, pelo Facebook, Caroline Oliveira, ou também por e-mail, carolnutrioliveira@hotmail.com. E o bacana, pessoal, é que ela vai estar indo até a sua casa. Por quê? É, geralmente o pessoal fica: ah, hoje eu não posso, mês que vem eu marco. Então ligou pra você, agendou, você vai estar lá na casa do paciente, isso, é isso? Já tem essa facilidade. E como que faz a balança para estar pesando? Você leva isso? Levo. Tudo. Monta tipo um mini consultório leva ali na casa. Não tem como escapar. Leva tudo. Leva tudo, hein, pessoal? Então não adianta mentir que emagrecer. Não adianta. Monta tudo. É, a Samanta Duarte falou assim: você fez alguma cirurgia plástica? Não. Ainda nenhuma, talvez silicone, mas ainda não.
Tá ficando tudo duro? Não fiquei flácida, não, um pouco fica. Mas porque o exercício tá fazendo... E eu acho que é alimentação, porque a pessoa acha que dieta é comer pouco. Muito pelo contrário, né? A gente sempre teve uma alimentação muito farta, muita vitamina. Então, assim, isso ajuda muito. Na verdade, eu comia melhor durante esse processo do que antes, porque a minha alimentação era péssima, eu só comia besteira. E aí, com a alimentação melhor, também isso acaba refletindo numa pele mais saudável, né? Então, assim, conseguir uma boa melhora. Quando você fala, só comia besteira, só massa. Não, mas na verdade meu problema é fritura. Eu estava conversando com a doutora nos bastidores. É, eu vi um programa falando sobre isso, uma nutricionista. E aí você me confirma. É, trocar a coxinha, eu amo coxinha, tá? Gente? Eu amo coxinha. Trocar a coxinha pelo assado, o salgado assado. Funciona mesmo? Funciona, já é uma boa troca. Já é uma boa já, troca. Já por exemplo, a menina ama chocolate. Sabemos que a caloria é altíssima. Sim. Tem que dar uma segurada ali. O que poderia trocar? O que de doce? Ou doce é tudo igual? O chocolate a pessoa até poderia estar mantendo, mas fazer uma opção melhor, por exemplo, um 70% cacau, que ele vai ter menos, bem menos açúcar e o cacau vai ser mais elevado. Sim. Isso já traz uma saciedade melhor. A pessoa não tem tanta vontade de ficar comendo louca. Igual o açúcar, né? O chocolate ao leite, ele tem muito açúcar. Então, quanto mais você come, parece que você não vê a barra acabar e aquilo... E você quer mais, mais. Então, 70% ele ajuda bem nisso. Por ter menos açúcar e mais cacau. Já e as frutas? Como que fica as frutas nisso tudo? O que que tem muito? Tem açúcar, né? Muito. O que que tem? O que que pode? A fruta... Se você, a gente fala entre 3 a 4 porções no dia, que é o recomendado pela Organização Mundial da Saúde. Então, você pode adequar essas frutas ao longo do seu dia. Sim. Se você, por exemplo, é uma pessoa que é um diabético, que tem que reduzir mais açúcar, né, tem que controlar, ela pode optar por frutas que tenham mais, uma carga glicêmica menor, que é uma fruta que tenha mais fibra. Por exemplo, você comeu uma maçã com a casca. Sim. Ou seja, reduz o açúcar dela. Chupar a laranja e consumir o bagaço. Você já reduziu. A laranja é uma fruta que tem bastante açúcar. Mas se você coloca o bagaço, consome, é bem melhor do que tomar o suco, por exemplo. Que daí você espreme várias laranjas para fazer o suco. Olha aí as dicas da doutora, gente. Adorei essa dica da laranja, da maçã. Conta pra gente. E aquele negócio de comer de 3 em 3 horas? É isso mesmo? É. Hoje a gente come e eu mais, quer dizer, fica mais pra rua, assim, não tem tanto controle. Mas eu como de 3 em 3 horas e vai dando horário, já vai dando fome. Porque já tá... O estômago já tá preparado para aquilo. Isso, 3 isso. horas tem um reloginho lá, ele avisa. Ah, 3 horas, não precisa nem olhar na hora, vai dando fome, já sei que tá chegando. E à noite? Porque diz que a noite é a hora que engorda, é isso, doutora? Porque daí não queimou, comeu, deitou, descansou, o que que pode... Como que é a sua dieta à noite? A parte da noite foi o que foi a maior mudança, porque no almoço eu levo marmita, eu sempre levei, só que antes eu levava, eu sempre gostava de carne empanada, né? Aí hoje eu não como mais. Mas eu chegava em casa, como eu não comia, tá? Eu tinha muita fome, minha mãe fazia comida fresca, eu chegava em casa, eu queria comer bastante. Arroz, feijão, eu gosto de comida. Aí hoje, com os lanches intermediários, eu já não sinto tanta fome. Antes era um prato de pedreiro. Ah, era. Olha, eu sempre comi como homem. Eu brinco. Prato de pedreiro. Arroz, feijão. É, eu sempre gostei muito de arroz, feijão. E farol. Mas farol. Aí hoje eu gosto de coisa mais prática, porque minha mãe que me ajuda pra não ter que fazer mais de uma coisa, a Carol sempre me coloca vitamina, né, Carol? Ou sopa, né, por meio de frio, porque é uma coisa prática, você chega, bate, faz na hora. À noite uma batida, então. Como que é essa vitamina, doutora? A gente sempre coloca uma fibra, uma aveia, uma chia. Sustenta. Fruta. Sustenta. Aí dorme. Tem que dormir cedo, a melhor é pra acordar até meia-noite, tem que fazer um outro lanche, se ficar até noite, daí tem que fazer a ceia, daí vem volta a fome. É. A Priscila já tem o costume, né, de eu dormir cedo, no horário porque correto. A gente acorda 5 horas, né, por causa da academia. Sim. Então vai dando 9 horas, eu já tô indo pra cama. Às vezes é verdade. Às vezes bem antes. Às vezes é 7. E no churrasco, existe ainda? Final de semana, aquele churrasquinho com os amigos, como que fica? A gente ficou um tempo sem sair, né? É. Mas agora a gente já voltou. Os hábitos, então assim, quando tem, vai, come. Quanto tempo o casal ficou sem sair? Só os dois, assim? Sem sair uns 4 meses, mais quatro meses. Uns 3, mais sem sair. Depois a gente voltou, mas menos, né?
Por exemplo, se me convida para um rodízio de pizza, eu não vou, porque eu sei que eu não tenho controle emocional. Sim. Mas, sim, churrasco a gente vai, come carne, né? Come bastante salada. Essa época o casal ficou 4 meses. Afasta dos amigos e fica somente os dois ali. Rolou briga. Ah, não. Como que ficou isso? Né? Como que vocês lidou com essa situação? Porque chega uma hora que estressa, né? É. Como que é isso? A Luzinha que tem que lidar com mais. Aí a Luzinha que tem que lidar, porque é porque assim, a paciência, porque muda o humor. Muda o humor. Você tá acostumada a comer, sim, a beber. Na verdade, se eu tiver com fome, eu fico chata. Eu fico chata. Eu não posso ter fome, gente. Tem pergunta, Duda? Tem, a da Maia. Como foi pra você no início da dieta? E você pensou em desistir? Então, o início é a parte mais difícil, porque... Assim, é mais difícil ou mais fácil? O mais fácil porque você está empenhada. Com o tempo, aquela energia inicial vai caindo, né? E ao mesmo tempo é mais difícil porque é que tem que ser a mudança de hábito. Então, assim, é difícil porque você tem que aprender a renunciar. Come besteira, não come mais, se troca uma comida normal por integral. Mas, assim, é a parte mais difícil essa. Mas com o tempo, o hábito vai acontecendo, até que a gente come, a gente nem percebe. Em casa, a maioria é macarrão integral, nem... Não como mais arroz branco, então assim, a parte mais difícil é o início. Por questão de hábito, porque a alimentação é hábito, né? É hábito. Esse que é o problema, o hábito. E o hábito ruim é muito fácil de você pegar. Agora, o hábito bom, saudável, é difícil. Eu penso assim, o começo é difícil, o meio é difícil. E agora essa fase que você está, que já emagreceu, está, já aprendeu a comer... É a fase da comemoração, é isso? Não. Não? Não. Não, muito pelo contrário. Eu não posso bobear que eu engordo fácil, por causa das células estão louquinhas para engordar de novo, então eu falo que eu sou uma paciente em reabilitação ainda. O processo ainda pelo menos uns 2 anos, a gente imagina, né, Carol? Sim. De acompanhamento ainda para manter os hábitos e não voltar a engordar com facilidade. Sim. Porque no final de semana que eu como besteira, é 1, 2 quilos na segunda-feira, eu dizia que aguento o mau humor matinal, a gente brinca. Matinal. Atenção! É, não pode tirar o pé. Tem que tomar cuidado, porque não é porque emagreceu que é magro. Sim. Toma cuidado com isso. Pode, de repente, dormiu e acordou. Agora também não pode. Não é assim, mas tem que tomar cuidado, porque o peso volta muito fácil. Começa, hoje pode, e na verdade, aí depois pode também. O nosso corpo é assim, se você tá seguindo a dieta, você tá ok. Mas se você come uma besteira no almoço, na janta, você não quer a dieta, você quer besteira. Entendi. Se você, aí no dia seguinte, você não quer, você quer besteira de novo. É psicológico, doutor? Não, nesse caso sim, mas essa parte de engordar com facilidade realmente é biológico. Mas essa parte que ela falou já é o psicológico. É. Você vicia. Ah, o corpo também, ele... É o corpo que ele pede engordar, na verdade, né? É, sim, assim, ele busca de alguma forma, né? É, e como que ficou as amizades, as meninas, né? Porque a gente sabe que a mulher que é complicada, o homem é de boa, né, gente? Mas mulher é complicada. Como ficou, assim, aquelas amigas que estavam acostumadas com você gorda? Hoje te vê, assim, esbelta. A amizade ficou igual, dá uma olhada torto, por que ela conseguiu, como que é isso? Não? Eu não tive problema com não teve, amiga. Não teve um preconceito. Eu tenho poucas e boas amigas, não, eu tenho poucas e boas, assim. São pessoas que gostam de mim, tanto antes quanto agora. Então, assim, não... Essas são as verdadeiras. É, exato. Agora, assim, a distância, assim, não sei, porque eu não tenho muito contato. Sim. Com a correria do casamento, a gente acabou perdendo. Você concorda, Priscila, que existe o preconceito do gordo pro magro? Ou e vice-versa? Ou é só de um lado, assim? Não, existe, inclusive, do gordo contra o gordo. Existe? Oh, lógico. Por quê? Ele acha que o outro tá mais gordo? Não, na verdade existe o preconceito do que o gordo aceitável, que tem o quadril largo, não os braços. Então, assim, existe o gordo aceitável e o gordo fora dos padrões. Então, assim, preconceito é em todo lugar. Todo lugar. Vendo, gente. Na realidade, somos todos iguais. Sim. O gordo ou magro. O importante é que você está com saúde. Sim. Porque geralmente as pessoas associam a uma pessoa que é gorda emagrecer com sofrimento, é isso? É. Mas não teve, na verdade. Ficou doente, é remédio, é cirurgia, então não existiu isso. Não. Tem pergunta, Duda? Só o Robson Franco falou assim, boa noite, abençoado, parabéns pelo seu programa. Olha aí, muito obrigada e boa noite, Robson. Esse aí é um internauta que nos acompanha em todos os programas aqui do SB 24 horas. Não é isso, diretor? Isso aí. Mais uma aí. Tem mais uma pergunta? Denise.
Ele também. Não apareceu? Não, ele. Aqui não apareceu ele. Qual é? Se é verdade que dormir com a barriga cheia demora para fazer digestão, como massas, né? Que é comida pesada, acho que é isso. É verdade, não é verdade, sim, doutora. Se, por exemplo, ele jantou, comeu massa, uma comida mais pesada, e demora logo... Demora pra fazer digestão? Demora. Ah, sim. E for dormir, né? Sim, aí, com certeza. É, por isso que tem que tomar um cuidado à noite, é isso? Tem que ter uma dieta mais leve. O corpo, ele já tá se preparando para dormir. Quando o sol cai, começa a chegar a noite mesmo, o nosso corpo, ele já se prepara, ele vai diminuindo. A energia que a gente consome. Então ele é regulado pelo sol e pela noite. A gente biologicamente é assim. Então todo mundo, se fosse ver, deveria comer até as 6 da tarde, o correto? Sim. Porque aí você já tem hormônios que estão preparados para atuar à noite. Então se você come um doce à noite, é muito pior do que comer durante o dia. À noite, a gente tem enzimas que, estão trabalhando, que daí piora tudo. Então, assim, se você come muito à noite, é o pior horário. Pra e aí, para fazer digestão. A digestão, também vai ficar mais lenta, porque ele não está programado para isso, né, naquele horário. Ele está programado para ficar com o estômago vazio naquele momento já, e não ficar digerindo nada. Que bacana. Fala para mim agora, que isso é uma curiosidade minha. Como mulher, hoje... Quando você vai lá, passa na vitrine, olha uma blusa, uma calça, sabe que é do número 48, aí você vai e pede o 42. Em cima, você usa o quê? O P ou o M? Eu esqueci, mas sou G, porque eu sou as G. Larga. Eu também. Minha mãe. Eu também. Minha blusa é G. É, minha blusa é G. As costas largas. É, tem costas largas. Tá, mas o 42. Antes era o 48. Quando você veste aquela roupa, aquela calça, olha no espelho. Porque a mulher tem isso, né? Você dá aquela viradinha, né? O que você sente? Eu brinco que a única felicidade é essa. É o que eu imaginava. É, comprar roupa é mais gostoso, porque o caimento é melhor. Mas sim. Também tinha roupas boas, né? Também tem que saber se vestir. Então, acho que existe roupa pra todo tipo de corpo. Todo né? tipo. Mas sem assim... dúvida, hoje é mais fácil e mais barato. Mais a roupa pra gente gorda é muito cara no mercado. Então, assim, é bem mais fácil achar. Tem mais opção, tem modinha, né? Tem toda esquina, você acha. Então, assim, é bem mais fácil, é prático. Doutora, uma pessoa que... Você tinha quantos quilos? 112. Sabemos que a varinha mágica não existe. Ela tem que ir... E pelo que eu percebi aqui, além de ter o acompanhamento, tem que ter um lado muito determinado do paciente. E só isso também não basta. Tem que ter o exercício físico, é isso mesmo? Isso, tem. Esse conjunto, essas três coisas e essa vontade de chegar. Quando você começou essa dieta, você tinha um número em mente? Ou como que foi isso? A primeira meta era 80 quilos. Hoje chegou em 71. 71. Então, agora tem que parar também, né? Então, aí a meta não tem fim. Não, tem que parar. Eu comentei com a Duda... foi a semana passada, falei, Duda, a próxima semana vai vir uma entrevistada, ela perdeu 40 quilos, ela olhou e assustou. Falei, quantos quilos você pesa, Duda? Ela falou, 40. A Duda ia sumir, não pode sumir, pelo amor de Deus. É isso, Duda, tem mais perguntas? Tem duas perguntas, tem a do Wagner Santos, que ele falou assim, ao acordar, é bom beber primeiramente água ou não tem nada a ver? A água sempre é importante quando a gente acorda. A gente tem que começar já a hidratar desde manhã o nosso corpo. Mas não necessariamente em jejum. Não, ele pode consumir depois do café certo. Da manhã, mas tem muitas pessoas que gostam, né, de ao acordar, como bom, já ficou o tempo, eu tenho sede, a noite toda sem beber, né? Mas assim, eu posso acordar, tomar o meu café da manhã normal, meu café preto? Pode. E depois tomar o meu copo de água? Pode. A mesma coisa? A mesma coisa. Tem uma da... De Júlia Duda Gisbert, que ela falou assim, eu preciso emagrecer 20 quilos, mas não consigo de jeito nenhum. Como faço? Marca. Júlia. Júlia Duda Gisbert. Júlia, você vai marcar uma consulta com a doutora Priscila de Oliveira. Carol. Trocando o nome da noiva com a doutora, desculpa. Caroline de Oliveira.
E é um acompanhamento. Como ela disse, bom, aqui, gente, a gente já fez isso aqui para vocês verem que não tem mentira. É uma paciente, um paciente paralelo, que ele entrou, ele teve que ir junto, e a doutora. Ok? Então, apresentadoras e eles. É uma realidade. Não tem varinha mágica. Então, tem que marcar. E depois o procedimento, doutora, fala com ela. É, a gente, quando você procura, você tem que estar disposto a mudar os hábitos. Então, assim, você tem que ir disposto a ter mudanças, né? Então, a gente vai precisar fazer, além do acompanhamento, atividade física junto. A gente vai sentar e conversar e ver quais são os seus objetivos. Se você tem algum problema de saúde ou não. Se toma algum medicamento. Se toma algum medicamento. Porque com ela, você não vai tomar medicamento. Você vai ter que ter, eu acho que ali é 50% de força de vontade, é isso, gente? Tem que ter muita força. 50% de força de vontade. O que, que ela fala aí? Que ela quer perder 20 quilos? 20 quilos, mas não consigo de jeito nenhum. O que, que é o jeito nenhum? É tentar errado. Sim. É tentar uma semana. Não consegue, manter, né? A constância. É constante, porque foi 14 meses, é isso? Desde que começou mesmo, foi um pouco mais. A gente começou em fevereiro, acho que do ano passado, né, Carol? Foi. Então, é 14, né? 14 meses. É, doutora Carolina, essa é uma paciente com um resultado 100%. Teve muitos pacientes que ficam pelo meio do caminho? Ah, tem. Se perdem? Tem. Como ela, não consigo de jeito nenhum. Tem. Então não é impossível você conseguir. Basta que tenha determinação, isso 50%. Depois é alimentação, não é isso, pessoal? É, porque o pessoal, quando vê que emagrece, muita gente vem me perguntar que é uma dica. Sim. Né, qual foi o segredo? E eu já tinha tentado outras vezes antes e também achava que não iria conseguir nunca. Sim. Eu falo que o que foi determinante foi o acompanhamento da Carol. No sentido do quê? Que eu tenho uma rotina, que eu acordo, eu vou pra academia, eu almoço, eu tenho uma rotina. Sim. E ela precisava de um cardápio que fosse pra mim. Eu já tinha ido na nutricionista do convênio, o cara não trabalha de um jeito, só que ela me passou um cardápio pronto que não atendia a minha necessidade. Sim. E a Carol não, a Carol ela tem um cardápio próprio, aí às vezes, ai Carol, tô com uma dúvida, ou Carol não tá dando certo, ela vai lá e altera. A minha prima fez dieta também, aliás, tá fazendo também, emagreceu 25 quilos e trabalha à noite. Olha. Então, assim, ela fez um cardápio diferente, porque isso ela tem que ir à noite. Então, assim, não existe o não consegue, existe o não tentou de verdade. Então, quer dizer, o cardápio, gente, não é um prato de arroz, feijão entregue a você. Não. É um passo a passo. Isso. E a Carol passa receita, então, assim, é bem, bem bacana. Legal. É. Legal. Só que, assim... E coisas gostosas e comida de verdade. Olha, eu encontrei uma moça que mata a fome. Eu encontrei uma moça um dia no fora, eu falei, nossa, você deve estar vivendo de ar. Eu falei, você que se engana, como muito bem, muita assim, quantidade de coisa boa, verdura, legumes. Então, assim, não existe passar fome. Feijão, pode? Pode. Pode arroz, quem não come arroz integral pode arroz branco. Então, assim, pode tudo, só tem que saber comer. Mas às vezes, quando eu falo que ela emagreceu, o pessoal fala, nossa, mas ela tá passando fome. Ela, pelo contrário, ela come mais que eu. Como muito bem. Ela come melhor que eu. Uma que eu treino também, né? Então, assim, até o gasto está maior, mas assim, eu sempre comi muito bem. Então, assim, não existe passar fome, existe passar vontade. Sim. É diferente. É diferente. Tem mais perguntas? É, só a Maria Helena Chinelato falou assim, boa noite, pessoal. Boa noite, Maria. Boa noite. E a Silvana Lima também falou boa noite. Olha lá, beijo querida. Silvana Lima, amiga minha, muito querida. Bom, doutora, ela já falou legumes, arroz, feijão, pode carne no final de semana ou todo dia? Como que é isso? A proteína a gente coloca todos os dias, aí pode variar peixe, carne, ovo, né? Frango. Muda cada dia. Isso, de acordo com o gosto, né, do paciente. Tá, normalmente vem um cardápio com uma opção de cada um, né? Uma opção de carne branca, uma opção de carne vermelha, uma opção com ovo, né? E essa porção? É aquela porção que a gente olha, que é uma pouquinho, como que é isso? Não, tem que comer regrado, tem que comer antes de sair da mesa. É? Come e sai correndo. E não fica lá, só fica com vontade de comer mais. É, e a sobremesa? Como faz? Pode? Existe? Gelatina? Como que é? Eu gosto de doce, né? Então eu ia sofrer. É, assim, daí vai de cada um, né? A Priscila não tem tanto problema com doce. Sim.
E ela não é aquela pessoa que fala, nossa, eu preciso comer todos os dias doce. Então, ela é bem tranquila nisso. A gente pode. Mas teve um mês que eu pedi, lembra? Colocar. Que eu pedi perder com doce? É. Teve um mês que eu tava desesperada com doce. Daí ela colocou bolinho, docinho fit, ou bolinho de caneca, banana também. Também. Então, assim, tem como comer. E é gostoso. É, gente, eu penso assim, falando grosseiramente, é igual ao álcool. Quem não gosta de tomar uma cerveja? Na verdade é uma droga, né? Sim. Então, entende? É o álcool, né? A gente vai. Eu, por exemplo, eu tomo duas latinhas, parei, paro por ali. Porque eu sei que se eu for a mais, né? O que, que vai acontecer com a Silvia? Eu vou ficar bêbada. Então eu não quero ficar bêbada, eu quero só ficar feliz, alegre ali. Uma latinha, duas latinhas. Passou na terceira, na quarta, na quinta. Assim é a comida, é isso mesmo, doutora? É, você tem que saber o equilíbrio. Dosar. Né? Equilibrar. É, tem. Então, por quê? Eu vou na festa, eu curto a festa, eu comi, eu dancei, eu tirei fotos e vou embora sóbria. Isso. Ela foi na festa, ela comeu, dançou e vai embora magra. É isso. Linda e magra, é isso? É isso mesmo. Porque se come, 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 e aí? Depois guarda tudo de novo. Se então, gente, a dica né? é até que é fácil, né? Pensando assim, a bebida também é assim, a bebida, né? É. A pessoa bebe, bebe. E eu achei legal que ela falou que agora ela já toma cerveja de volta, é isso? Não tanto, agora, na verdade eu tava tomando mais, mas agora que o casamento tá chegando, a gente parou de novo, sim. Pra gente manter, né, tá bem, não tá inchado. Mas até o noivo segurou a cerveja aí? Fiquei segurado. Isso que é amor, gente. É, na verdade não tem muita escolha, né? Isso que é amor. Isso aí, olha, é sofrer junto, é vencer junto, é comemorar junto. Ver ela entrar linda, maravilhosa e magra na igreja. É isso, noivo? Isso aí. Chegando no horário. Olha, atrasando. Tudo de bom. Tem mais pergunta aí, Duda? Fernando Vicente falou assim: olá, boa noite a todos. Perguntas não. Não. Ok, doutora. Tem alguma coisa que você poderia falar para esse pessoal que tá em casa? Porque tem um monte de gordinho assistindo. Gordinho não, porque ela falou que não pode falar gordinho. É que não pode, é que eu não gosto. Ela não gosta, é gordo. Deve ter muito gordo assistindo a gente aí, que não tá querendo se manifestar. Para esses gordos, doutora, que estão nos assistindo, não quer falar, não quer fazer a sua pergunta, porque tem medo da resposta, o que, que a senhora fala para eles? Pessoal, eu acho que em primeiro lugar, acreditem que vocês conseguem, assim, acreditar em você em primeiro lugar, né? E assim, estar disposto a mudanças. No início é difícil, não é fácil, mas vale muito a pena. E assim, conforme o tratamento vai passando, os meses vão passando, né? Você vai criando aquele gosto, né? Pela dieta, pelos novos hábitos, pelos exercícios, você vai sentindo na pele todos os benefícios. Então, melhora a disposição, melhora o seu humor. É, só vou fazer também uma observação, acho que é importante também não emagrecer só a estética também, né? Isso acho que não é o principal, tem que pensar também na saúde. Sim. Que foi uma das coisas que me levou até a Carol, porque eu tava com problema de pressão. Sim. Minha pressão já tava de uma alteração. E jovem, quantos anos você tem? Sim, hoje eu tô com 29, eu tava com 27, né? Mas eu já tinha minha pressão alta, porque eu tenho um trabalho estressante, dependendo do dia, minha pressão acabava subindo. E eu fui no cardiologista, 1 ano, 2 anos, ele me mandava encaminhamento para nutricionista. Pressiona os órgãos, doutora? É verdade isso que fala que pressiona? O peso vai pressionando os órgãos? No caso da pressão, você altera a circulação, né? Sim, o coração né, não tem uma estrutura. O bombeamento bem, ele tem que dar conta de um volume muito maior, né? Sim. Então ele trabalha muito mais. O coração? O coração. Então, quer dizer, tem que bombear muito mais sangue para percorrer todo aquele caminho, né? E agora que perdeu o peso, o coração já fica mais light, lá tudo em paz. Ele fala, olha, eu tô de bem com a vida agora. E o coração tá agradecendo. Então, foi tá agradecendo, professor. Dois corações. E foi por isso que me levou até lá, porque, igual eu falei, nunca foi um problema ser gordo. Tem pessoas que têm esse problema. Então, eu sempre fui uma pessoa muito satisfeita comigo, sempre fui muito feliz. Nunca deixei de fazer nada por ser gorda. De sair, de me divertir, mas assim, a questão da saúde começou a me afetar porque eu não queria. Eu queria ter uma qualidade de vida na velhice. Entendi. Foi isso que eu procurei, na verdade. Assim, aí o projeto noivo acabou vindo por consequência, porque eu não queria me sentir gorda de vestido. Você chegou a fazer tirar as medidas lá com o Dona Arcanjo pro vestido de noiva, quando tava gorda? Não, eu não fui ver vestido, só depois que eu já tinha perdido 30 quilos, a primeira vez que eu fui fazer prova. Sim.
E aí ele reconheceu você ou não? Não, reconheceu porque ele me tem no Face, né? Ele me acompanha. Ah, tá. Eu assustei quando ela assinou o contrato comigo, ela pesava 112. Era uma noiva feliz, segura de si. Chegou lá, eu quero isso, isso, isso. Não foi? Fechou na hora, assinamos o contrato. O noivo sempre sorrindo, bem com a vida, porque é apaixonado, né, gente? E que Deus abençoe essa união, esse Amém. Amor, que continue assim, com muita paciência com a noiva. Tem que ter. E depois de casado também, né? Senão ela vai puxar a orelha. E depois, quando ela voltou no escritório, eu reconheci o noivo, ela não. Aí ela sorriu. Quando ela sorriu, eu falei, é minha noiva. Mas o que você fez? Emagreci. Acho que ela tá tão cansada, gente, de responder essa pergunta, que ela falou, emagreci. Eu falei, mas como assim? Quantos quilos? 40. Eu falei, gente, mas 40? O que aconteceu? E, coitada, já deve estar cansada de responder. Fala a verdade. Eu vou contar algo aqui para vocês. Ontem, antes de eu dormir, eu fiz uma postagem sobre vocês, a doutora, acho que vocês viram nas redes sociais. Sim. Fiz a postagem e deixei lá e fui deitar dormir. Acordei hoje cedo, liguei meu computador, estava lá. O Face mandando para mim. Sua postagem não foi autorizada porque ela soa como enganosa. Aí ao lado direito tinha o meu direito de resposta. Falei, nossa, até o Face não está acreditando que ela não me deu. Falei, não, eu provo. Falei lá, escrevi, eu provo, a doutora, tá, paciente, tá. Hoje no SB 24 horas, programa hashtag sonho lindo. Gente, deu 5 minutos, o Face liberou. O que é isso? Até o Face tá de mal comigo? É que na verdade no Facebook, é que no Facebook circula muita propaganda enganosa, né? Todo gordo quer uma dieta mágica. E aí aparece lá, pílula milagrosa, você não vai... Ah, sim, você vai emagrecer uma semana, você vai emagrecer 10 quilos. As pessoas acreditam, pagam, aquilo, pagam, né? Tomam uma coisa que não tem procedência. Olha, aqui, ó, aqui teve suor, teve cerveja, é isso? Teve lágrimas. Teve lágrimas. Samba, suor e cerveja. É igual a música lá atrás, gente. Lembra? Samba não é do tempo, sim, dá licença. Samba não teve. Dá licença, aqui, ó, samba, suor e cerveja. Foi sofrido, mas chegou às linhas de fato. Tem pergunta aí, Duda? Não, mas eu tenho uma. A dieta muda para adulto ou para criança? Muda. Muda. É diferente, é. Porque a gente tem que respeitar o fator crescimento, né, na criança. Então, é bem diferente. Proteína, carboidrato, totalmente diferente. A gente não pode ficar restringindo tanto, né? Tem que controlar mais de uma forma diferente no adulto. O gasto é diferente também. Olha, eu tenho uma amiga minha, ela tem um filho, o filho dela, eu não vou falar o nome, né? Mas eu vou falar para ela, levar o filho dela, ligar para você e marcar. Ele tem 12 anos e ele tem mais peso, quantos quilos o nosso diretor pesa? Mas ele... Coitada pro diretor. Não, mas fala o diretor. Mas ele pesa mais que o nosso diretor, 12 anos. Eu acho, não sei o que. Né? Teu corpo é mais forte que o nosso diretor. Então, 12 anos. Porque 12 anos, doutor, eu penso que a criança ainda está naquela fase de crescimento, não é isso? Sim. Tá. E como que fica lá por dentro? Tudo assim, engordando, e como fica? Atrapalha esse crescimento? Atrapalha porque as células de gordura, elas já estão ali sendo aumentadas, né? Quando a gente engorda, a gente... ganha células de gordura. E quando Sim. você emagrece, você apenas murcha aquelas células. Sim. Elas não saem dali. Por isso é tão fácil voltar. Ah, por isso é tão fácil aquele efeito sanfona. Sim. Pra você conseguir manter, igual a Priscila falou, você tem que ficar por algum tempo naquele peso pro seu corpo. Acostumar. Meu peso é esse, não é o que eu tinha antes. Entendi. E o corpo tem que entender, então. O corpo tem que entender. E pra criança já fica muito difícil, né? Porque ela tá no momento do crescimento, e só que ela tá afetando isso com gordura, né? A célula tá sendo aumentada. No momento ali dessa infância vai ser fácil de perder, mas na vida adulta fica mais difícil. Sim. Então, quanto antes os pais se derem conta, é assim. Melhor. É. E tem um fator mais preocupante, que é a questão de crescer uma criança gorda, né? Que quando você é uma criança, você não tem uma autoestima própria, né? Você Sim. é muito influenciado. Sim, você sofre muita,
Muito bullying, então assim, acaba citando a questão psicológica também, e essa criança vai acabar comendo mais, cada vez mais. Você acabar... foi uma criança? Obesa? Não. Não, era gorda, mas... Não, obesa não. Não. Só sempre fui gorda, sempre fui grande, sempre fui larga, então assim, sempre fui a maior da turma. Ombro, fazia natação. Não, não, imagina, não posso nem chegar perto. Olha, é genética mesmo. Tem perguntas? A Zuleima Pontes Fernandes falou assim, boa noite, gente linda. Ah, boa noite, Zuleima, ela é lá de Goiânia, a gente tá ligadinha na gente. Beijo pra você, Zuleima. Não tem mais perguntas? Não. Como que tá nosso tempo, diretor? Tá quase. Tá quase. Tem alguma coisa, doutora, que a senhora gostaria de expor pro nosso internauta, esse que tá meio assim, com medo de chegar... Meio duvidoso. Meio né? duvidoso, dá pra ser feliz, magro? Dá pra ser feliz. Porque eu acho que é uma pergunta que fica dentro, não fica? E dá pra ser feliz durante o processo também. Olha aí. Tá vendo? Tem que curtir todas as fases, na verdade. Tem que viver, tem que estar satisfeito e curtindo aquilo. Você, Priscila, era feliz gorda? Sim. Talvez até mais do que hoje. Olha aí. Alimentação, tirar um pouco, eu brinco, né? Que hoje não tanto, mas. Durante o percurso, né, a gente tirou um prazer. Sim. O nosso relacionamento sempre foi baseado em tomar uma cerveja, em sair, em comer, e a gente perdeu comer isso. Comer em excesso, doutora, podemos associar uma droga? Sim. É um vício? Sim. O carboidrato, né, o açúcar, ele é uma droga. Eu preciso daquele prato, eu preciso daquele doce, assim, aquele desespero. É. Né? Igual o cigarro. Eu brinco que eu sou uma ex-usuária de droga, porque se eu comer uma coxinha, não existe uma coxinha, existe um monte. Então, melhor não comer nem a primeira. Olha aí. É o pessoal que... Desencadeia, né? O pessoal que faz aquele tratamento para sair das drogas, eles têm uma frase deles, só por hoje eu não me droguei. Só que a droga é mais fácil, né? Porque a droga você não tem convívio com ela se você não estiver usando. E a comida não, você tá todo tempo vendo aquilo, sim, né? Então assim, é mais difícil. Tanto todo tempo que o casal... Por quê? Porque o casal ficou 4 meses sem ver os amigos, sem se reunir. Foi pedido da doutora ou isso partiu do casal? Não, na verdade foi porque a gente foi traçando metas pequenas, né? Metas minhas que eu levava ele, né? Mas assim, quando você pensa em 40 quilos, é muito tempo, muito quilo. Sim. Então eu ia trabalhando mentalmente metas pequenas, então 5 e 5 quilos. Então sim, eu ia colocando datas específicas que eu queria estar no peso. Então no começo você não visualizou 40 quilos? Não, eu queria, mas eu fui aos poucos. Então a gente deixou de sair, porque se você sai, você não bebe, você não come. Então você fica chata. É, e assim, é um amigo chato. E assim, tá todo mundo bebendo, se divertindo, você não tá se divertindo à vontade, você não tá lá, mas você não tá curtindo como todo mundo, então eu preferia ficar em casa. Os amigos de antes são os amigos de hoje? Sim, são os mesmos amigos. Que bacana, gente. Uma superação. Sim. Parabéns pra doutora, pra Priscila, pro Luiz. Obrigado. E eu desejo de coração... que o consultório da doutora, que ela vai na sua casa, vai bombar a partir de hoje, né? Porque se eu estivesse acima do peso, eu gostaria de fazer essa dieta. Mas é bacana seguir, não é só quem tá acima do peso, né? Não, sim, mas eu tenho. Não, isso que eu falo, é importante, porque às vezes a pessoa tá no peso certo, mas não tem uma alimentação boa. Sim, não come certo, isso, que eu acho que é o meu caso. Vamos marcar lá. É o meu caso, né? Come errado, na hora errada, às vezes já tá na hora de doer. Ela falou uma coisa que me chamou a atenção. O falso magro, né? Que tem dia que eu tô estressada, eu levanto, eu vou comer uma coisa, como outra. Não é fome, mas você vai enfiando, coitada da boca, né? Vai aceitando tudo. Você vai jogando dentro de é você. É que eu não tenho aquela predisposição pra engordar. É. Porque se eu tivesse, eu tava perdida. Porque se eu fico estressada, ansiosa, eu vou comendo. E só um copo de leite, uma xícara de chá seria o suficiente, não é isso? Uhum. Para dormir e acordar. Tem alguma coisa que vocês gostariam de falar pro pessoal que tá em casa? Alguma força para falar, vai, você consegue? Na verdade, todo mundo consegue, porque eu falo que se eu conseguir, todo mundo consegue. Porque quem me conhece sabe que comida sempre foi um prazer. Sim. E assim, como eu consegui, acho que todos conseguem. Você também, Luiz? Sim. No começo, o mais difícil do começo é a disciplina. Sim. É...
É a renúncia da comida. A renúncia. Se for, acho que... Não só da comida, do momento, né? De comer, de estar à mesa, né? Da opção, da fartura. Se for mais, assim, no começo foi o mais difícil, que eu digo assim. E assim, tenha paciência, porque no começo muda o humor. Muda o humor. Eu fico imaginando, hein? Eu quando tô com fome, quando eu coloco o jejum intermitente? Meu Deus. Não, não é fácil. Ela fala pra meu cara, me odeia. Ah, eu vou pegar uma coisa contra mim. Perdi a noiva. É isso? Mas assim, tem objetivo, né? Tem, sim, objetivo. Pra só um objetivo. Tem que ter uma pessoa parceira também. Tem que ter um homem que não ajuda, né? Que não vai com o namorado, com o esposo. Tem que ter, tem que ser um grupo, parceira, né? Tem que ser uma equipe. E no começo eu, assim, conseguia. Porque no começo eu Você começo acreditou? Você acreditou desde o início? Sim. Ou você foi só por agradar ela e achou que ela ia desistir pelo caminho? Não, na verdade, assim, poucas vezes eu me disponho a alguma coisa, mas quando eu coloco uma coisa na cabeça, aí nada tira. Olha aí. É determinada. É. Nada. Sou bastante. É. Bom, eu quero agradecer, né? Tem mais perguntas, não, Duda? Só a Silva Lima que falou assim: matéria abordada muito boa. Bacana, obrigada, Silva. Eu quero agradecer a doutora, desejar todo o sucesso do mundo, tá? E que venha logo aí essa super nani, fazendo essa visita na casa dos seus pacientes, dando aquela fiscalizada de leve na geladeira. Tá? Agradecer ao casal. Obrigada pelo convite. Né? Parabéns aos dois, foi uma superação muito grande. Está sendo ainda. Está sendo. Porém, eu acho que isso foi fortaleceu até o relacionamento. Sim, enquanto a gente não separou, agora nada mais separa. Mesmo? Porque que bacana. A gente lidou com falta de dinheiro, planejamento financeiro para casamento. Sim, e dieta. Você tem que pagar o fornecedor. E fome. Pagar o fornecedor, vontade de comer, né? Porém, consciente, em faculdade, realmente, se não separou até agora, eu desejo toda a felicidade do mundo. Dia 14 de julho, tem uma decoração linda lá para esse casal. Chega. Beijo para Estela Sandro, para Jane Paes, que arrasou nas fotos, Casa Terrana, e todos os outros, quantos fornecedores? 12 ou 15? Nossa, eu não lembro. Mas 12 a 15 fornecedores. É, mais ou menos. Então, dia 14 de julho, vamos estar todos reunidos, o salão é? Vai ser lá em Santa Bárbara, no Espaço Cosmopolita. Aqui, Tânia, nós estamos em Santa Bárbara. E a igreja? A igreja matriz, é o Manhattan, que vai ser o da noiva. Beijo pra ele, o Márcio, não é isso? Márcio. Márcio. Salão Elas, no dia da noiva. As Federal, vindo do da Barbearia Federal. Olha aí, que bacana. O traje dele é princesinha, o meu Doni. O Doni. Sapato foi do Doni. Olha aí. Parabéns a todos os fornecedores e depois a gente traz o vídeo desse casamento aqui. É, bacana. Fazemos. Beijo, pessoal.